Olá pessoal, to pay is often translated into pagar, but how about phrases like pay attention? Pay someone a visit. Will you use pagar? <coughs> no, after today's lesson you will not. Welcome back to Playing Portuguese or learn when to use pagar. When not to use pagar? Some common expressions with pagar and how to speak like Brazilian. Are you new here? Subscribe and catch up on the lessons you have missed. Pagar means to pay and it often refers to the act of exchanging money for an item or a service. However, there are some uses of pay in English where the verb cannot be translated into pagar in Brazilian Portuguese. Let's see in today's lesson a few examples where pay is translated into pagar. After that, examples where pay cannot be translated into pagar and finally some common expressions in brazilian portuguese with pagar that have no english equivalent yes well let's see first then pay means pagar can be translated into pagar ai hoje é dia de pagar algumas contas prefiro pagá-las à vista Preciso organizar minhas finanças porque no início do ano sempre pago alguns impostos. O que? Uma multa de trânsito? Ah, não tenho dinheiro para pagar essa multa. Ah, Edu, você pode me emprestar cem reais? Prometo pagá-lo de volta. Prometo de pagar de volta prometo te pagar de volta. Tudo bem. Pagar is also used in the expression pagar o preço. However, here it's used in a metaphorical way. If someone is suffering now for any bad actions they have taken, they are paying the price. She was never very good with her finances. Nunca foi boa em organizar minhas finanças. Agora tem um monte de dívidas para pagar. Ela está pagando o preço por não ser muito organizada. Ela está pagando o preço por não ser muito organizada. If the person's burden is too heavy, you can say. Ela está pagando alto. Uhum. Ela está pagando alto por não ser muito organizada. Ela está pagando alto por não ser muito organizada. Before we move on to the examples where pay cannot be translated into pagar, I'd like to invite you to join Plain Portuguese Club. Yes, in case you appreciate our lessons, there you'll have access to exclusive posts depending on your membership level or access to my videos. Join us. Yeah? Moving on. Pay attention. Preste atenção. Our first case. Preste atenção em português, me sei prestar atenção. Prestar atenção. Pay attention. Preste atenção. Oi, Cássio. Quanto tempo! Estou esperando você me fazer uma visita. Huh. I've been waiting for him to pay me a visit. Estou esperando você me fazer uma visita. Fazer uma visita. Our second example. Ah, você que compôs essa música? Fui. Parabéns, ficou muito boa. Obrigado. I paid him a compliment and he thanked me. Yes? Eu fiz um elogio a ele. E ele me agradeceu. Yes, so to pay someone a compliment. Fazer um elogio. Eu fiz um elogio a ele e ele me agradeceu. Você sabe fazer elogios em português? Você sabe fazer elogios em português? Ah. Durante o meu show, faço uma homenagem a alguns sambistas. Ah, so during his performance he pays tribute to a few sambistas, to a few samba Fazer uma homenagem. Durante o meu show, faço uma homenagem a alguns sambistas. Durante o meu show, faço uma homenagem a alguns sambistas. Você já fez uma homenagem à Cartola? Você já fez uma homenagem à Cartola? Já. Hum, já! Que legal! Cartola was a Brazilian singer, composer, poet who died in 1980. When someone dies, I pay my respect to the family. Yeah? I pay my respect. Eu presto condolências à família. Prestar condolências. Eu presto condolências à família. Another case where pay cannot be translated into pagar. Prestar condolências. Now let's see some common expressions with pagar with no English equivalent. Pagar o pato. Ah, this one you already know, don't you? Next. Pagar, mi, pagar mico. I'm positive you know this one too. Huh? In case you forgot what they mean or you missed those lessons, you'll find the links to them in the box below. Pagar o pato. Pagar mico. Next expression: pagar na mesma moeda. Pagar na mesma moeda means to give tit for tat, you know, an eye for an eye kind of thing. Meu vizinho sempre escuta música alta a noite toda. Não consigo dormir. Mas ontem paguei na mesma moeda. Toquei bateria a noite toda. Meu vizinho sempre escuta música alta a noite toda. Não consigo dormir. Mas ontem paguei na mesma moeda. Toquei bateria a noite toda. Ele dormiu? Não. Não. E você? Também não. Let's see our next expression. Pagar uma promessa. Pagar uma promessa. Sometimes the promises we make, they have some conditions, like I swore to give up smoking if I passed the test. I swore to do some volunteer work if I got a pay raise. Eu prometi parar de fumar se passasse no teste. Eu passei no teste e paguei a promessa. Yeah, so he passed the test and he made good on that promise. He stopped smoking. Eu passei no teste e paguei a promessa. Eu prometi fazer trabalho voluntário se eu recebesse um aumento. Eu recebi um aumento. Agora preciso pagar a minha promessa. Yes? Agora preciso pagar a minha promessa. Gostaram da aula de hoje? Então não se esqueçam de dar um like e compartilhar. Sim? Obrigada por assistirem a mais uma aula e até a próxima. Tchau!